Eu vim trazer mais essa mesinha, uma mesa posta, dia dos namorados, para um café da manhã, com essa proposta linda de realidade rosa, que ficou um espetáculo. Eu usei aqui guardanapo rosa, com esse porta-guardanapo, também nessa cor rosa. Usei esses garfos de cabo de madrepérola. E aqui eu tô usando um pratinho de sobremesa de coração, mas esse bowl serve para é para você servir aí, né, um sucrilhos, né, com iogurte ou até mesmo aquela saladinha de fruta básica para isso café da manhã. Aqui eu coloquei a xícara também com a mesma proposta de bolinha. E os talheres ficando assim nessa composição. A faca com o corte voltado para dentro do lado direito e o garfo do lado esquerdo. E a colherzinha de chá você pode colocar assim, abaixo da asinha da xícara, ou você pode colocar acima do pratinho de sobremesa. O copo, eu estou usando esse copo lindo. E aqui na parte central eu coloquei esse vasinho com essas hortênsias e essas rosas na cor rosa. E aqui eu coloquei esse adorno aqui no meio com uma maçã simbolizando aí, né, o amor do casal. Coloquei uma aqui e também coloquei outra aqui simbolizando a maçã. É um item, né, que remete bastante o amor. E a mesinha ficou assim desta forma, gente, olha. E ainda aqui eu coloquei a palavra I love you na cor vermelha para dar aquele destaque aqui na mesa. E a mesa também tem umas comidinhas. Vou mostrar aqui, tá, gente? Eu não coloquei frutinhas porque eu estou sem, né? E foi uma mesa que eu fiz assim, já na semana mesmo do Dia dos Namorados. Mas não esqueça de colocar aquelas frutinhas que você gosta na mesa, porque dá todo aquele toque especial na mesa do Dia dos Namorados. Mas aqui eu trouxe. Eu tenho aqui pão sírio. O pão sírio eu gosto bastante para tomar aquele café e eu trouxe que é uma proposta muito bacana que você pode comer aqui tipo com mel, para quem gosta de comer com mel. Trouxe aqui requeijão. Trouxe banana para quem quiser, quem gosta, né, de uma banana com mel pela manhã. E aqui eu trouxe um mix de biscoito, né? Tem vários e tem também esse aqui do meio que é salgado. E das laterais tem dois biscoitos maravilhosos. Esse biscoito aqui amanteigado e tenho esse aqui que tem essa cobertura de chocolate que também é muito saboroso. E aqui na parte central eu fiz esse bolo. Olha que bolo lindo no formato de coração. Esse bolo não leva farinha de trigo e não leva açúcar. A receita está aqui no meu canal, tá? Aliás, vai sair no canal logo logo após esse vídeo. Então já aguarda aí que vai ter todo o processo de como eu fiz esse bolo. Aqui, né, tem o famoso queijo mussarela. Eu cortei desta forma porque eu gosto para estar colocando no pão sírio e eu deixei assim, mas para quem não gosta ele assim cortadinho, pode fazer mesmo em rolinho que fica muito bacana. E ali eu tenho os dois bule, né, o bule de café e o bule
de leite. E essa foi mais uma proposta de mesa posta Dia dos Namorados. Essa aqui é a do café da manhã, gente. Faça pro seu amor aí essa proposta que eu estou trazendo aqui para vocês. Espero que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, né? De mesa posta, deixa o joinha, compartilhe o vídeo e me segue lá no Instagram. Lá eu sou Eli, underline decorrequinte. Aqui no canal tem outras propostas de mesa posta Dia dos Namorados. Então, se você quiser conferir, busca aí na playlist que tem bastante mesas aí de mesa posta Dia dos Namorados com bastante dicas e composições que você pode estar aí e se inspirando. E agora a gente vai para a cozinha fazer uma entradinha que é de uma brusqueta. Em uma frigideira já está aqui com o azeite já está quente. Estou colocando aqui 6 dentes de alho, tá? O segredo é bastante alho, tá? Mas fica a critério de você estar colocando, porque eu estou usando para fazer essa brusqueta, estou usando 3 tomates grandes e esses tomates tem que estar bem maduro, tá? Então eu deixo aqui, né, torrar um pouquinho o alho. Aí na sequência eu já vou estar colocando os tomates. Aí você coloca uma pitadinha de sal, tá? Eu tô colocando aqui meia colherzinha de sal, mas também o sal é a gosto, tá? Dependendo aí da quantidade que você está fazendo. Mas é com 3 tomates, esses tomates são bem graúdos, bem grandes, aí dá para você usar aí com umas 4 pessoas, tá? Muito bom, faça que vocês não irão se arrepender. E é uma entrada muito boa mesmo para vocês servirem aí. Agora eu vou tampar a panela e vou deixar aqui murchar esses tomates. Agora vocês podem observar, ó, ele já está bem cozinhadinho, tá? Se você quiser, pode colocar mais um pouco de azeite, porque azeite sempre é muito bom, né? Então, vou colocar só mais um pouquinho. E em seguida, eu vou estar colocando o manjericão. O manjericão, eu cortei ele bem picadinho, né? Peguei 2 ramos de manjericão, piquei ele bem picadinho. E agora é só você acrescentar o manjericão e está pronto a nossa brusqueta. E agora que ela está pronta, eu coloquei ela aqui nessa molheira, né? Porque eu acho muito linda essa minha molheira e ela é grande. Aí eu coloquei aqui, gente, para vocês comerem com aquele pãozinho italiano. É que eu não tenho os pãozinhos italianos, dá para comer também, né? Com pão francês junto com queijo parmesão. Fica uma delícia para uma entradinha e para você servir aí para os seus convidados e seu namorado também, namorido. Com o marido, com a namorada, seja lá com quem for o seu parceiro, é maravilhoso. Acolher um vinho, olha, é tudo de bom.